Tá. Se tem uma coisa que hoje, né, nós temos certeza é que um dia a gente vai morrer e que exclusivos da Sony no PlayStation mais tarde vão chegar para PC, o que para mim é muito bom. Mas tem um, cara, que não sai nunca, e é esse que vocês estão vendo aí, o jogo que para mim é o segundo jogo melhor da minha vida, é o segundo melhor jogo da minha vida. Ficando atrás só de Red Dead Redemption, porque Red Dead Redemption 2 não tem como, é, Enfim. E, e sim, galera, me parece que agora as coisas vão mudar. Ghost of Tsushima foi lançado em 2020, né? Contando uma história baseada em fatos reais e que para mim é um jogo supremo uh, foi e até agora é né o melhor Assassin's Creed sem ser Assassin's Creed é o jogo oriental mais incrível que existe na minha opinião só que até então ele não saiu pra PC, até agora, né? Ele não saiu pra PC. A Sony, ela vem trazendo diversos produtos, né? Da, do PlayStation pra PC. E Ghost of Tsushima é, de longe, um dos títulos mais aguardados, que a galera mais quer ver e não, não vem, né? Nesse mês de março vai chegar, se eu não tiver enganado o... o... Horizon Forbidden West, né? Já foi confirmado, isso tá certo. Se eu não estiver enganado, vai ser dia 18 ele vai estar tá chegando pra, para os PCs. E o Ghost of Tsushima, nada. Porém, temos agora um novo rumor que tá dizendo que na próxima semana a data de lançamento para PC. The Ghost of Tsushima vai ser revelada. Não sabemos se vai mesmo ou não. Mas as fontes são bem quentes e que geralmente costumam acertar esse tipo de coisa quando vem da PlayStation, né? A gente vai falar um pouquinho sobre isso hoje. Se você não me conhece, eu sou o Kalil e você está no Games. Game. Seja muito bem-vindo ao canal. É um prazer te receber, tá? Galera, essa notícia surgiu a partir de um. De um leaker um, do Xbox Era, né? Vocês conhecem o site, o cara tem muitas informações. E o Tom Henderson, <laughs> o Tom Henderson, sempre o Tom Henderson, uh, republicou isso uh, no Insider Gaming, né? O site que a gente sempre comenta aqui. Eu vou estar tá mostrando aqui para vocês. Olha isso, aqui é o Insider Gaming. E aqui a publicação do Tom Henderson. Ghost of Tsushima, o PC, né, o porte de PC, pode ser anunciado na próxima semana. Foi alegado que uma versão de PC de Ghost of Tsushima poderia ser anunciada na próxima semana, possivelmente por volta de 5 de março. A notícia é cortesia de Special Nick do Xbox Era, que acessou o Twitter para tweetar essa afirmação. Deixa eu ver se aqui tem o um link do tweet dele. Ó, tá aí o tweet do cara. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Ouvi dizer que podemos receber algo sobre a versão pra PC de Ghost of Tsushima em breve. Talvez por volta do dia 5. Aí ele repete aqui o que o cara falou e tal. Daí ele tá falando sobre ele, né? Special Nick já havia vazado quase todo o recente State of Play em um tweet enigmático, o que implica. Uh, que ele sabe o que está falando quando se trata de futuros anúncios da PlayStation. Quanto a quando uma versão de PC de Ghost of Tsushima ser anunciada, Nick deixou bastante claro que o anúncio será por volta de 5 de março, então devemos esperar um anúncio na próxima semana. Logicamente, uma versão de PC de Ghost of Tsushima é a próxima na fila para PlayStation, e após o grande sucesso de Helldivers 2, que foi inacreditável não ficaríamos surpresos se a Sony estivesse começando a mudar sua estratégia para trazer jogos para o PC muito mais cedo do que já o fizeram. Ghost of Tsushima recebeu críticas geralmente favoráveis, né, positivas no Metacritic e vendeu 9,7 milhões de cópias em ju até junho de 2022. O jogo ele foi lançado para PlayStation 4 em julho de 2020 e para PlayStation 5 em agosto de 2021. Uh, no final de 2023, uma grande atualização sobre o filme revelou que o progresso tá indo muito bem e que é a, a, um projeto apaixonante e tal. Enfim, é, filme de Ghost of Tsushima tá, tá chegando aí, galera. Isso é, é fato, tá ligado? Então, assim, não dá pra gente ter certeza, não dá pra afirmar nada, mas geralmente com esses caras, onde há fumaça, há fogo e vamos aguardar. A próxima semana tá aí já, nós estamos em. no dia. Cara, a gente tá no dia 2, né? Então lá pra terça, quarta-feira, talvez anunciem isso. Nós não sabemos de nenhum evento da Sony até agora, nenhum State of Play, nem nada, mas vocês sabem que eles anunciam assim do nada, né? Tipo, ó, depois de amanhã State of Play, ó, amanhã State of Play e tal, não sei o quê. Vai que rola, né? E vai que nem. Precise de um State of Play, vai que os caras anunciam em outros eventos. Por exemplo, uh, o próprio jogo da, da Eloy, né? o Horizon Forbidden West, a versão de PC, ela foi anunciada num evento da NVIDIA esse ano. Não era nem um evento da Sony, nem nada. Então pode ser anunciado em qualquer, a qualquer momento, em qualquer lugar, no tweet ou num vídeo. A gente não sabe, entendeu? Mas fato é que toda vez que eu tô fazendo live de Ghost of Tsushima, aliás, eu preciso terminar, né, o nosso 100%, a gente tá fazendo. Sempre alguém comenta: "Pô, mano, eu tô esperando essa beleza chegar no no PC. Pô, cara, eu tô aguardando chegar no PC. Pô, cara, eu não vejo a hora desse jogo chegar no PC". E eu acredito que, pelo menos, bom, pelo menos eu estava pensando, né? que esse jogo para PC seria anunciado só quando eles tivessem um anúncio de Ghost of Tsushima 2 pronto, porque daí já embalava o hype, né, a fome e a vontade de comer. Eles colocando esse game para PC, o conjunto, né, o próximo de um anúncio de Ghost of Tsushima 2, certamente venderia console, né? Porque a pessoa iria jogar Ghost of Tsushima no PC Iria surtar, porque não tem como não gostar desse jogo. Ah, Calil, eu joguei e não gostei. Você jogou errado. <laughs> Esse jogo é errado. Mano, esse jogo é maravilhoso. Se você gosta de, desse estilo de game, né? Algo como Assassin's Creed, Mundo Aberto, Terceira Pessoa. Combate espetacular, história enredo pesado e bonito. Mano, se você não gostou de Ghost of Tsushima e você gosta desses tipos de game que eu falei, você jogou errado. Joga de novo, tá? É. Então, assim, eu acho que vai ser muito legal se eles fizerem isso. Porque a galera vai jogar no PC, vai pirar vai ver que o anúncio de Ghost of Tsushima 2 já vai, né, vai ser lançado tal para para PlayStation 5 e a chance do cara comprar um PlayStation 5 mais cedo para continuar a aventura do Jin Sakai, que certamente vai ser 300 vezes mais lindo que isso que vocês estão vendo aqui. Mano, é grande, né? Essa é, essa chance é grande. Bom, não sei Vamos ficar de olho, eu achei que era uma notícia interessante estar trazendo para vocês. E eu gostaria de saber também se vocês estão gostando desse tipo de, de vídeo, né, galera? Ultimamente eu tenho trazido bastante vídeos assim. Eita, mano, o que eu fiz aqui? Uh, Calil, aqui. <laughs> ultimamente eu tenho trazido bastante vídeo assim opinativo e vídeos comentando né sobre notícias e tal é mais do que vídeos de dica que a gente começou fazendo aqui no canal eu espero que vocês estejam gostando tá eu gosto muito de trazer novidade falar em primeira mão as coisas que vão surgindo na internet e se você tá curtindo esse tipo de vídeo por favor comenta tá se você não tá gostando comenta também porque isso dá um norte assim gigante para gente beleza fica com Deus vamos aguardar se sair semana que vem esse anúncio, né? A gente vai ficar de olho e com certeza vão trazer aqui para vocês. Valeu. Tchau, tchau.